E aí, por acaso você está pensando em emagrecer? Se é esse o seu caso, eu tenho algo muito importante para te dizer. Vamos fazer um acordo? Você me dá três minutos, somente três minutos da sua atenção e eu te proponho uma nova vida. Combinado? Bom, antes de falar o que eu tenho de tão importante, eu preciso ter certeza que vou poder te ajudar. Por acaso você está sempre pensando em começar uma dieta? Seu sonho é perder aqueles quilinhos extras que nunca te abandonam? Você já está de saco cheio da família sugerindo que você precisa se cuidar? E pior ainda, já tomou até remédio para emagrecer e nada? Na verdade, eu sei que às vezes você até consegue evoluir um pouco. Mas sempre que aparece uma dificuldade no trabalho ou em casa, você chuta o balde, enfia o pé na jaca. Quero que você saiba que você não está sozinha. Eu sei que você gostaria muito de mudar ficar mais magra, mais bonita, mais atraente. Causar aquela invejinha branca, esbanjar vitalidade, autoconfiança, por onde passa. Mas eu sei, não precisa repetir: você já tentou várias vezes emagrecer, já fez todas as dietas da moda, sabe bem o que é o terrível efeito sanfona, tem sempre preguiça de ir na academia e, para complicar ainda mais, está sem dinheiro no momento. Não, brincadeira. Eu já sabia: tudo agora é culpa da crise. Vamos todo mundo colocar a culpa na crise e eu vou comer o que eu quiser. Se você se identificou com alguma dessas coisas que eu te falei agora, fique atento ao que eu vou te dizer. Eu não estou aqui como garoto propaganda, não quero te vender nada. Eu estou aqui porque eu tenho uma causa verdadeira, algo muito importante que eu quero que você saiba que pode mudar a sua vida. Eu quero assumir aqui com você um compromisso, mas eu preciso que você faça o mesmo comigo. A única coisa que eu te peço é que você preste bem atenção nesse vídeo até o final. Você deve saber que eu sou casado com a Andréa Santa Rosa, nutricionista, que atende, aliás, muitas colegas minhas famosas, Angélica, Juliana Paz, Cléo Pires, entre várias outras. Pois é, durante anos, minha esposa, com a sua equipe de nutricionistas, psicólogas e educadores físicos, vem trabalhando num novo projeto. Sempre pensamos como seria maravilhoso se todo o Brasil tivesse acesso aos conceitos mais novos e modernos do emagrecimento saudável e definitivo. Porém, a gente sabe que seria impossível. André explicar um a um individualmente. Né? Ia ser uma, uma loucura isso. Por isso, a gente pensou em uma forma exclusiva de todo esse conhecimento acumulado e comprovado chegar até você. Aí você deve estar se perguntando: mas que fórmula mágica é essa, Márcio? Eu nunca ouvi falar disso. Pois é, não tem mágica, não tem fórmula nenhuma. Como eu já disse, a gente conseguiu reunir em um único programa anos de estudos e casos clínicos sobre o emagrecimento efetivo, saudável e o melhor para sempre. Então, seja bem-vindo ao programa online Vida Funcional. Se você confia em mim e na minha família e na nossa proposta, clique em quero começar e se surpreenda com uma vida mais saudável, feliz e completa que espera por você. Bom, se você ainda não se decidiu, eu quero que você saiba que o Vida Funcional é o programa online de reeducação alimentar que mais cresce no Brasil. É isso aí. A nossa comunidade online já passa dos 600 mil e a cada dia está crescendo. Os resultados são comprovados em menos de 12 semanas. E o melhor é que são definitivos. O Vida Funcional não é uma dieta, tá? Anota aí, não é uma dieta, é um programa completo que vai te ensinar a comer bem de forma simples e fácil. Mas isso tudo é só o começo, como dizem por aí, é só a ponta do iceberg. Existe uma completa revolução vindo por aí e eu preciso te explicar, em mais detalhes, como você vai fazer parte dessa transformação. A gente pensou muito durante muito tempo em como montar né, um plano detalhado de alimentação contendo todo o embasamento teórico de forma muito simples e prática, sem nomes complicados e com receitas deliciosas e inovadoras, sem você precisar gastar dinheiro com produtos caros. Você deve estar aí se perguntando sobre como deve ser esse plano. Você tem muitas dificuldades, sua vida é corrida, mas essa é a melhor parte. Já pensou em comer tudo o que tiver vontade, sem restrições, voltar a ter aquela energia e vitalidade de anos atrás? Poder brincar com os filhos, sair com as amigas, aproveitar a vida. Isso sem falar em ficar mais atraente, afinar a cinturinha, voltar a utilizar um ou dois números a menos, reconquistar o marido ou buscar um novo namorado. Ai, meu Deus, essa conversa está começando a ficar interessante, hein? Pois bem, é isso mesmo. Quando eu falei que iria mudar a sua vida, eu não estava brincando, não. Agora que você já está decidida, clique nesse botão e comece agora. Você deve estar aí querendo saber como funciona o programa. Ao assinar o Vida Funcional, você vai ter acesso a um conteúdo completo que envolve plano alimentar, vídeos de receitas comigo e Andréia, dentro da nossa casa, acompanhamento online da nossa equipe de nutricionistas, psicólogas e educadores físicos através de chats, encontros online e suporte via e-mail, plano de exercícios leves, ferramenta digital para acompanhar sua evolução, acesso às comunidades exclusivas e muito mais! Quanto você acha que custa tudo isso? Quanto vale tudo isso? Deveria custar muito, afinal de contas, a sua saúde não tem preço. Ou tem. Não é isso? Mas você vai se impressionar com o que eu vou te dizer agora. Por um tempo super limitado, estamos com desconto de 50%. E o programa completo Vida Funcional sai por apenas R$ 39,90 por mês. Gente, para você ter acesso completo e ilimitado a 12 semanas que vão mudar a sua visão do emagrecimento e da qualidade de vida. Estou falando de R$ 39,90, gente. É o preço de uma pizza, de um táxi, de você aí fazer o pé à mão no salão, de uma bijuteria de camelô, entendeu? De que você pode comprar na esquina de um lanche na padaria, de uma viagem de ônibus. Será que vale? Será que a sua saúde vale isso? Reflita comigo: você não vai abrir mão de uma nova vida de descobertas e deixar passar essa oportunidade única. Ou vai! Clique agora e tem acesso imediato, completo e exclusivo a todos os benefícios do programa? Aí ah, tem mais. Se você não ficar completamente satisfeita, manda um e-mail, manda um e-mail para a nossa equipe que a gente vai devolver o seu dinheiro sem nenhuma burocracia, eu garanto. Bom, se você ainda está aqui comigo até agora é porque se interessou de verdade pelo programa e quer conhecer ainda mais. Que ótimo! Pois então eu tenho muitas outras informações importantes que ainda não te falei e tenho certeza que vão dar aquele empurrãozinho que faltava para você clicar no botão e mudar a sua vida. Se você é como eu e adora ter com quem dividir as suas conquistas e os seus desafios e as suas dificuldades, vamos seguir em frente. A gente sabe que por mais que o vida funcional seja bastante simples e muito fácil de ser implementado com resultados fantásticos a curto prazo, ele não seria o sucesso que é sem um pequeno detalhe. Nós estimulamos muito a troca de experiência entre os nossos participantes. Ninguém aqui se sente sozinho ou desamparado, pode acreditar nisso. Existe uma grande comunidade, uma comunidade enorme em torno do programa, formada por profissionais especializados e por pessoas como você, que acreditam em mim e já estão tendo resultados incríveis. Agora para ajudar você a tirar a sua dúvida, eu vou falar com a Letícia. A Letícia sabe que eu vou ligar, mas não sabe o que é agora. Ela faz parte do programa Vida Funcional e tem uma historinha bacana para compartilhar com você. Vamos ver se ela me atende. Será que ela vai tomar um susto? Chamando. Quer dizer, ainda não tá chamando agora sim. Alô? Letícia? Oi, Letícia, É o Márcio Garcia, tudo bem com você? Oi, tudo certo. Um prazer conversar com você, Márcio. Ah, também, Letícia. De onde você é mesmo? Eu sou de Curitiba, Márcio. De Curitiba, bacana. E vem cá, Letícia, me conta uma coisa. Como é que você decidiu entrar pro programa Vida Funcional? Então, Márcio, na verdade, foi uma coincidência assim, daquelas bem que <laughs> você não tá esperando. Eu tava no salão lendo uma revista. Ah, de vocês, um comentário sobre a dieta e como ela funcionava tá. e fiquei interessada entrei no, no site que, que indicava no mesmo dia eu comprei o programa mas você não teve dúvida, você não ficou assim ai meu Deus, vou gastar esse dinheiro, será que vai valer a pena <laughs> como é que foi pra você tomar a decisão de se tornar realmente mas uma assinante eu, faço, eu tenho um problema muito sério assim, em, em com peso, desde a minha adolescência Sei. então como a hora que eu comecei a ler de que maneira ela funcionava, eu, eu achei que era uma tendência muito interessante. Legal. Porque eu não aguentava mais ficar contando caloria e vivendo aquela função de quantos pontos e quanto eu comi. Então, isso já estava me deixando muito estressada. Uhum. E quando eu vi que tinha umas coisas muito saudáveis, foi aí o, o gancho, entendeu? Uhum. É, aí eu resolvi entrar abri o site depois que, que, que eu consegui acessar. Quer dizer que era uma coisa interessante, era uma coisa séria. É, né? Não era uma coisa assim é, que limitava a minha alimentação. É, esse acho que é o maior, e... por, maior, maior problema. né? As pessoas não querem abrir mão de muitas coisas que gostam e a gente realmente Exatamente. consegue não mudar muito a sua vida. Você tem quantos anos, Letícia? Eu tenho 42 anos, sou mãe de um menino de 6, eu fui mãe tarde. Uhum. E o problema de tiroide, então também foi um fator a mais. A idade já conta, que a gente sabe que depois dos 40. Mais difícil. Não é tão fácil, é. É, não é lorota, é verdade. E outro fator, eu ainda não pude me exercitar. Ou seja, eu emagreci esses três meses sem exercício, porque eu quebrei meu pé. Nossa, você perdeu quantos quilos? Eu perdi agora em três meses, foram quase 10 quilos. Quase 10 quilos sem fazer exercício? Sem. Uau! <laughs> Então eu já podia ter perdido 15. É assim, ó, fala pra tua mulher que ela é o anjo da minha vida. <laughs> da minha também. <laughs> Isso Legal. É ela, assim, que ela, ela me ensinou é, uma maneira. Assim, porque todas as pessoas sempre dizem, Márcio, quando a gente tem excesso de peso, quando tá lutando pra emagrecer, assim, ah, é, é tão fácil, né? Você entra numa academia. É, não é, é tão fácil. Vamos lá, vamos fechar a boca. É um processo muito interno. Exatamente. Ele, é. Ele vem... E, e, e assim, eu digo sempre que a experiência dos outros só serve para os outros. Uhum. É, a sua experiência ela é muito particular. Então, você tem que encontrar algo que tem, encaixe no que você precisa. E eu, eu casei com a dieta dela. Que ótimo, Alexia. Que ótimo. Então, eu, eu hoje me alimento melhor. Eu não como alimento industrializado. Eu acho que vai fazer três meses. Que ótimo. É... Não, parabéns, é... você perdeu 10 quilos, você, parabéns por você ter perdido 10 quilos em 3 meses, foi uma vitória, ainda mais sem exercício. Foi. E eu queria te pedir só sem assim, tá... manda, manda um conselho para quem está em dúvida, para aquela pessoa que está ali querendo entrar, mas não entrou. O que, que você diria para uma pessoa que está em dúvida sobre o programa Vida Funcional para engajar, se engajar como você? Olha, eu, eu diria o seguinte, primeiro... Ele, eu achei no começo que eu poderia é, ter dificuldades de entender e de cozinhar, pelo contrário, são alimentos de verdade, é comida de verdade, Isso. hoje em dia com essa vida estressante, é, a gente tem que procurar se alimentar de maneira é, saudável. Exato. Então eu diria que vale a pena, é um processo muito legal. É um processo para a vida toda. Ótimo. E que você pode colocar isso. Além de. Tipo, hoje em dia, meu filho se alimenta assim. E se alimenta super bem. Que ótimo, Apesar Letícia. Que não ótimo. não tem problema de peso, graças a Deus, a genética dele é abençoada. <laughs> é, ele se alimenta assim. Inclusive, a gente faz pipoca aqui em casa e ele pede para pôr açafrão. Olha que legal, tá vendo? É isso aí, tem que, é. ser, tem que ser educado. Educação alimentar é tudo. Letícia, é, muito obrigado pelo, pelo seu depoimento. Obrigado é, E continua seguindo <laughs> Ai, e sabe, divulgando. Eu um foto André, diga pra ela que eu amo fazer a vida do canal. <laughs> ótimo, vou dar o um recado, tá. pode deixar. Eu vou mandar fotos, vou mandar meu depo... mais um depoimento. Ótimo, e Letícia. Vamos lá. Meu, meu processo ainda vai. Mas eu... Maravilha. Agora, com, quando o pé ficar bom, vai perder mais 15. Também não precisa ficar muito magrinha, não. Só, só ficar sarada Olha, já tá bom. 42 não é muito bom. <laughs> Obrigado, tá, Letícia? Obrigada a você, um bom dia. Um pra beijo para sua família. Um fica com Deus. Prazer foi meu. Você também, amém. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tá vendo, gente? É fácil. Tem que começar. A Letícia, a Letícia, não teve dúvida, mas se você tem, faça como ela. Entra, que você vai conhecer o vida funcional. Se funciona para mim, para Letícia, imagine para você. O que você está esperando? Fala pra mim. Vamos lá, junte-se a nós. Clique aí nesse botãozinho que eu estarei te esperando do outro lado da porta. Vamos nessa? E tem mais. Você deve estar pensando: eu preciso mostrar isso para minha amiga, e a cara dela, ela vai adorar. Eu faço questão que você traga as suas amigas também. Com certeza, vocês vão chegar lá. Muito mais depressa se estiverem juntas estimulando uma outra. Essa motivação é fundamental no Vida Funcional. E não se preocupe, se você clicar nesse botãozinho aí embaixo, você vai saber como trazer a sua amiga com você e ainda ter benefícios com isso. Benefício que eu digo é desconto mesmo. O que, que é? Você não acredita em mim? Então tá, para te convencer de uma vez por todas, eu vou te contar agora quais são as sete desculpas clássicas para não emagrecer. Pega a caneta aí e anota. Depois disso eu vou embora, prometo, é a última chance. Primeiro, já tentei de tudo e não funcionou. Bom, que bom que você tentou. Isso quer dizer que você está querendo emagrecer, mas até agora não conhecia o Vida Funcional. Aqui a gente juntou o prazer de comer à perda dos quilinhos extras. É, tudo junto. Além de te dar acompanhamento e oferecer todo o suporte para você se sentir motivado. Agora vai funcionar. Dois, não gosto de fazer exercício. Oh, também não gosto, hein? Gosta muito, mas a gente tem que fazer. Pode ser muito chato, até que eu entro na sua vida. A partir da terceira semana do Vida Funcional, começam os vídeos de exercícios eu estarei aí na sua sala ou em qualquer lugar que você quiser me levar junto para fazermos juntos apenas 20 minutos de exercício. Gente, espera aí, são 20 minutos. Não é uma hora, não. Duas vezes por semana. Você vai achar uma delícia. É moleza. 3. Eu preciso perder muitos quilos. Nunca vou conseguir. Gente, tudo começa com o primeiro passo. Muito ou pouco, o importante é que cada grama eliminada não volta, porque você aprende a combinação de alimentos que faz bem à sua saúde. Esses alimentos vão te ajudar a emagrecer e ainda por cima são deliciosos. 4. Já tentei todas as dietas da moda e não adianta. A moda passa e eu continuo aqui. Sua saúde e sua satisfação em conquistar o corpo que você deseja ficam para trás? Pois é, o Vida Funcional é um programa simples e eficiente, elaborado por profissionais e por isso dá certo você aprende a comer de verdade, a combinar alimentos que fazem bem e são saborosíssimos. Até mesmo quando você está em um restaurante, você pode escolher bem e continuar o programa. 5. Não tenho força de vontade. Para com isso, gente. No vida funcional, eu e André vamos estar juntos com você. Compartilhando no plano de alimentação as receitas e os exercícios funcionais que a gente faz em casa, no nosso dia a dia. Com a nossa companhia, eu tenho certeza que você vai ter motivação de sobra. Sexto, domingo é impossível comer besteira. Tá certo, por isso que a gente tem o day-off no Vida Funcional. Você escolhe um dia na semana para comer o que você quiser, o quanto quiser, sem sentir culpa, continuando o seu programa de emagrecimento. 7. Contar pontos e calorias é muito chato. É muito chato mesmo, muito chato. No Vida Funcional não tem esse negócio, nada disso. Você vai conhecer os alimentos amigos, os alimentos moderados e os alimentos sabotadores. E os alimentos aceleradores. Nada de contar ponto ou caloria, esquece isso, é coisa antiga. É só combinar bem os alimentos, se deliciar e emagrecer. Vamos combinar? É para emagrecer agora ou não é, gente? Vai perder essa oportunidade única? Eu já te dei todas as garantias. É risco zero. Se você não ficar satisfeita, a gente devolve o seu dinheiro. Vou contar até 10, hein? Ah, e vou aproveitar aqui mais uma coisa. A gente está dando um desconto de 50% do Vida Funcional. São apenas R$ 39,90 por mês para você ter acesso completo e limitado a 12 semanas que vão mudar a sua vida de emagrecimento e da sua qualidade de vida.